Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo para vocês montando as lembrancinhas do Valentine's Day da Vitória. O meu Oi? também. Alô, Elana. E então, eu quero já pedir já para vocês deixarem o like de vocês, se inscreva no canal se não é inscrito e compartilhe para ajudar na divulgação do vídeo, tá bom? Bom, então tá aqui as coisas que a gente comprou. Vamos abrir essa sala. Eu acho que fiz um nó. Pra quê? Foi pra Lorena não mexer. Porque as casas sempre quando ela vê uma coisa, ela faz certo. Bom. Essa é minha Esse aqui é um potinho, ó. Escrito teacher. E aí eu achei bem bacana pra dar uma lembrancinha pra professora. Geralmente os pais, alguns, né? Não sei se são todos, mas já me deram a ideia de dar um gift card. Só que eu não vou dar um gift card esse ano, vou dar só uma lembrancinha mesmo. A gente pretende dar esse vasinho aqui, como eu falei, ó. Gente, caderninho pra. E aí, vamos colocar esse ursinho dentro, ó. A gente não sabe que a gente coloca doce ou não. Ah, eu não sei se a gente coloca doce, né? Podia colocar uma bala ali. Aí, ó, vou colocar esse ursinho. Ah, é só uma lembrancinha mesmo, gente. Só pra dizer que, tipo. Porque daí ela pode utilizar pra guardar as coisas dela, né? Pra usar na sala de aula, ou até mesmo na casa dela, se ela gostar. Mas eu não E o ia. ursinho é um fato de carinho e tal. E. Bom, aí vai ser isso aqui. Aí eu vou pôr. Oi. Tá lá no quartinho de brinquedos. Ô mãe, Oi. mas a professora ela precisa mesmo disso. Ela vai Porque precisar? ela tem um pote lá, que ela tem um monte de coisa lá dentro. Vamos tirar isso aqui, ó. Senão vai ficar Tá dentro do seu carro aí, ó. Pronto, então, vamos colocar aqui. Aí, bom, isso aqui vai ser o da professora, então, né? agora. Aí ela mandou uma listinha com o nome das crianças. São 10 meninos e 8 Oito meninas. crianças. Não, filha, são 18 crianças. É, põe pra lá esse aqui. Daí tem Aí eu comprei também um cartão pra dar pra mim. pra Daí eu dar pra mim. professora, ó. E o da Bela? Aí aqui Não tem o da Bela? ela vai escrever aqui alguma coisa. Alguma coisa? Ó, é bem legalzinho. Sei. Eu paguei um dólar nesse cartão já com um Entendeu? envelope. E esse potinho aqui tem até que tirar o preço. Eu paguei R$3,96. Essas coisas não são caras. O saquinho eu comprei, são 25 saquinhos, assim, ó. Aqui na frente, ó. O papel tá aqui dentro pra poder ver mais certinho o que tá escrito. São 25 desse aqui. Ó, são até que grandes, ó. E aí, eu comprei pros meninos. São 10 meninos, como eu tinha falado, né? Ontem você não foi no Walmart, daí eu comprei. Que eu fui super tarde no Walmart ontem, então eu vi isso aqui. Tem 10, São 10 meninos, não são, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, É né? porque as que eu contei também, né? Então aqui, ó, são. Vamos abrir pra ver. Mas tem de várias cores, tem laranja, Ó. amarelo. E é aquele de Você coloca flexão. pra trás, aí ele vai pra É, ó. frente. Aí ele. Aqui. Não dá pra. Comprei esses aqui. Comprei. Esse aqui eu paguei R$1,98, ó. R$1,98 em seis carrinhos. Esse aqui eu também paguei R$1,98, ó. Vem 12. É de fazer bolha. Eu achei bem legal. Ó. Peraí. Ah, O você não gosta? vermelho. Nossa, a criança vai abrir isso aqui e vai voar tudo pra fora o negócio.
Vamos ver se dá certo. Oh! Mamãe, mas pode... eu tive que uma legal. Ideia. Que legal! Gostei disso aqui pra dar de aniversário. Você parece que eu já usei, né? Deixa a mãe montar aqui. Vou botar uma bolha de sabão no meu olho. Mãe, eu tive que fazer assim. E os vermelhos e o rosa pode ser das meninas. E o amarelo e o azul pros meninos, né? É. É isso aí. Ó, aí eu comprei esse aqui também. Ioiô. Ó. Eu não sou muito boa nisso, só que eu gosto. Nem eu, mas eu lembro que na minha época de criança tinha campeonato de ioiô. Nem sei se tem mais isso. Nem sei, as crianças nem gostam mais disso. Mas, né, era o que tinha aqui pra comprar, né? Pra dar de lembrancinha. Então, assim, as crianças brincam um pouco e tal. E depois acaba que, né, já não quer saber mais, eu acho. Esse aqui eu vou ter. Bom, então esse aqui... Aí, pros meninos, eu vou montar o carrinho e o ioiô. O duro agora vai ser que vai rosa também pra menino, né? Mas... E aí também, na verdade, eu comprei dois desses, ó. Nem precisava, porque eu não sabia a quantidade de crianças que tinha. Eu já comprei adiantado, porque o ano passado... Teve, e aí a professora, tipo, avisou igual, tipo, 3-4 dias antes. Então, quando eu fui comprar, já não tinha mais nada, tinha acabado tudo. E eu comprei isso aqui, ó, que você também não viu, que eu paguei R$1,98, ó, por que você em 12. Ai, eu amo isso. É um coraçãozinho de mola, eu acho que fala. É mola. Ó, separa esse aí que vocês estão usando, tá? Não abre. Ó. Deixa eu pegar um pra mostrar. Achei bem legal. Deixa eu abrir um pouco, ele tá meio. Não, não abre não, porque senão vai ficar com alguma criança já ficar aberta. Tem outro saquinho de ioiô, ó. Deve esticar muito. É, dá aqui pra mãe arrumar, porque esse aqui tá contadinho, ó. Pega lá pra mãe, fazendo favor. Ó, gente. Então, basicamente, a sacolinha vai ficar assim, ó. Deixa eu montar aqui uma pra você, e depois eu volto com elas montadas pra vocês verem. Eu achei que o saquinho fosse menor. Eu fiquei até meio assim, porque não vai tanta coisa aqui dentro. Uhum, mãe, mas, ó. Oi? A criança vai pegar. Nossa, ó, então. Legal. Vai ser um desse e um carrinho. Só que daí eu achei que ficou muito simplinho e tá tal. Bom, segura aqui. Mas vai ser isso mesmo, porque eu acho que eu não vou achar mais nada pra comprar. Eu queria caderninho e eu não achei. O ano passado eu achei uns caderninhos e eu não achei assim que... Acho que criança gosta mais de brinquedinho, né? Eu acho. Caderninho, eles vão rascar e acho que o brinquedinho vai ser mais legal. Então, basicamente, vai ser uma lembrancinha assim. Não pode ser doce, bala, essas coisas, não pode ser nada chocolate, não pode ter doce. Então, a sacolinha vai ser assim, a lembrancinha pra eles, que é só um modo de carinho e tal, que eles fazem todos os Valentines. É, eu vou montar aqui e já volto pra vocês verem como que ficou, tá bom? Foram 18 sacolinhas, uma da Vitória, né? Então são 17 alunos, com a Vitória 18. Aí a dos meninos ficou um carrinho, que eu já tinha mostrado pra vocês, um ioiô e um negocinho de fazer bolinha de sabão. Ou alguns têm esse sapinho aqui, ó. Sobrou e as meninas estão brincando. E das meninas foi o ioiô, um coraçãozinho de mola, e um negocinho de fazer bolinha de sabão. Aí, né, deu 18 sacolinhas, né, pras crianças. A Vitória vai entregar, tem a tagzinha, cada uma ela vai dar com o nome da criança. É por causa que eu não vou pegar qualquer um e dar, por causa que uma pode ser de menina, outra pode ser da menina. Entenderam, né? E pra professora ficou mesmo aquele baldinho de... Que é gesso? Não é gesso. Cerâmica, sei lá, não sei.
com um ursinho dentro. É uma lembrancinha mesmo, bem simplesinha. Ela, com esse cartão aqui também, ó. Ainda vou colar aqui, que é só molhar aqui. Tipo aqueles de filme, sabe? Brincadeira. Mas é bem isso mesmo, ó. É só passar o dedo molhado aqui. E aí, cuidado, filha, senão treme na câmera, porque a produção aqui não tá com um tripé, ainda não tá assim toda chique ainda, mas vai ficar. Então, ela vai entregar isso aqui pra professora. Bom, basicamente foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fica aí como que é mais ou menos o Valentine's Day das crianças aqui. É, como eu fiz um vídeo já no mercado mostrando alguns acessórios, alguma coisa de Valentine's, não é, significa só dia dos namorados, significa também assim, ao amor ao amigo, ao irmão, a qualquer pessoa. Então, eles fazem isso na escola todo ano. O ano passado eles fizeram, achei bem legal, diferente da nossa cultura, né? Porque dia dos namorados é só pra, né, namorados mesmo, nada a ver com amigos e etc, né? Igual aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like aí, se inscrevam no canal e compartilhem para ajudar na divulgação do vídeo, tá bom? Beijos, fica com Deus, tchau!